Bora que bora. Parado em algum lugar daqui. Pode achar onde que é. Boas deles, são as bananas que eu não faço dano de tarde. Procurando. Feito. As bananas nessa fase aqui são horríveis, véio. São as mais demoradas, são as dele. Thank you.
Aqui não tem banana, tá ótimo. Aqui tem moeda. Cadê o bichinho pra me acender a luz? Welcome to bonus stage. Ah, ele não tem limite de respiração, bicho. Ele fica o tempo todo embaixo d'água. Nossa, não tinha feito nada com ele. Puta, falta do peixe. Falta a banana do peixe, hein? Estava lá em cima desses baús. Falta a banana do peixe. Mas a outra banana não sei onde está, não.
essa que eu fiz. Só que eu não fiz a do barco. Provavelmente não fiz a do barco. Tô achando que eu fiz, né? Se não fizer a do barco já, a gente já mata duas. Com uma. É a do barco e a do peixe. Jurava que eu tinha feito isso. Será que eu não peguei? Eu simplesmente deixei abandonar, Deus dará. Desgraceira, essa banana aqui. Abre o bocão, peixe. Não acredito. Vai ser no trisco pra dar certo isso aqui. Foi.
Pois é, Otinho. Justamente isso que é o grande problema. Quantas bananas a gente tem? 70. Falta 10, eu não sei onde que estão essas 10. As 20 estão aqui, ó. Faltam 10 e depois a gente descobre onde que estão. E realmente agora eu não lembro. Aqui são verdes, banana. A de lá eu já peguei. São 10. Ou é um balão que eu perdi. Será que é um balão que tá aqui? Tô desconfiado que seja. Seja um balão que já ah, então é isso. Eu não sei onde que tá. Se alguém souber depois, me ajuda pra achar. Falta 10 bananas dele e eu não faço ideia onde que tá. Segmento 55, foi duas que foi a banana do balão lá de inchar e a do peixe, né? Falta a do barco, a dos dois barcos. Eu consigo tocar música com ele? Não consigo. Aparentemente não consigo. Cadê? Não, ele tem bastante. Então a gente já faz a do peixe. A do segundo barco. Em algum lugar tem essas bananas do Didi. Tô aqui pensando, tentando lembrar se tem algum lugar fácil, mas não lembro. Ih, não prestei atenção se ela era de cima ou era de baixo. Era de baixo. Thank you.
peixe que era pra me ajudar e ele tá me atrapalhando, bicho. Tô trombando no hitbox dele. Mas a água estava alta. Tá bugada essa fase, era pra água ter baixado agora. Isso. Ainda tô pensando naquelas 10 bananas que estão faltando pro vídeo. Andar embaixo d'água é muito pior do que normal, cara. Porque, olha, você não consegue navegar direito. Nessa época aqui, os controles de câmera não estavam bem estabelecidos. Eu acho que sim, porque aqui, além do problema do... O problema da câmera, né, é que você está traduzindo de um controle para o outro, né? Tem que adaptar, aí tem o erro de tradução. Música.
5 bananas, velho. Essas bananinhas que sobram, elas são difíceis, viu? Faltam 5 bananas do Lank. Em algum lugar perdido por aí. Eu vou testar um lugar que eu acho que não pode dar. Acho mais ou menos, na verdade. Mais 5? 5 que eu quero, né? Pode ser um cacho ou pode ser 5 bananas individual, o que eu acho difícil. Se for o cacho, o único lugar que pode estar que eu não olhei direito é aqui. Mas pelo jeito não está. Lá as 10 do dia. Beleza, o problema virou outro agora. Achar as 5 do Lank. Que as 10 do dia estão aqui, só eu não vi. Se por acaso a gente descobrir, a gente resolve esse problema. Em algum lugar tá essa porra. A gente pega do Didi agora. Só se o Bruno estiver naquele primeiro ambiente lá e eu não percebi, tipo embaixo da água. A não ser que esteja dentro de uns barril lá. Se alguém lembrar esse, vocês virem aí, dá um toque. Vamos ver a participação dela aqui. Ela, eu peguei uma, que foi a do colar. Vai, então vamos pegar o resto. Foi a do colar, vamos pegar do barco grande, do barco pequeno. Peguei já. Barco grande e barco pequeno. Vamos no barco pequeno aqui rapidinho. A parte de cima é a dela. Caramba! E aqui tem um problema no emulador. Eu não sei se agora consertou, mas tem um problema no emulador que a gente já descobre se ele vai persistir. Aí quem estiver acompanhando, depois vem essa gravação aqui, quiser fazer o detonado, né? Vai ter que lembrar desse detalhe se estiver jogando no emulador. Aqui dentro tem uma fada, uma banana fada. Só que no emulador tem um erro que a gente não consegue tirar a foto dessa fada. Agora não sei se aqui persistiu, tô jogando num emulador diferente, tô acostumado. A gente já descobre já. Ai, tomei uma chicotada. Ou não é aqui? Talvez seja no, talvez se não for aqui, é no barcão. Mas é no barco da Time. Welcome to bonus stage. Ah!
nesse barquinho então, deve ser no barcão. Mas é o barco dela, uma das bananas dela. Agora, eu tô confiante que não tem mais banana aqui. Eu olhei os quatro cantos aqui. Olhando mais uma última vez. Surpreendentemente, não tem mais banana dela aqui. Saída pra onde? No teto. A gente vai no barquinho, agora a gente vai no barcão, mano. Aliás, antes de ir no barcão e já ver o glitch, não vou ver o glitch, se já tiver, a gente já sai daqui com consciência limpa. Porque a última banana dela, depois dessa, é ali embaixo, não é no peixe aqui. Isso aqui dentro d'água, já vou fazer já. Tem uma banana dela aqui dentro, o que tá me preocupando, que eu não sei onde tá as bananas dela então. E falta 28 bananas pra ela, que é muito. Vou ter que vir e depois sair caçando essas bananas. Não, falta só 18. Deve estar no barcão. Confio que esteja no barcão. Na hora que eu consegui entrar no... Welcome to bonus stage. Esse minigame vai ficando difícil. O primeiro que a gente jogou dele era bem fácil. Vai ficando difícil. Onde que estão as 5 do Lanx?